Olá, boa noite. Como Cruz Azul, a gente agradece a presença de cada um que está assistindo a nossa segunda live, onde que nós vamos estar abordando mais um tema importantíssimo para as comunidades terapêuticas. Meu nome é Egon Schlitter, estou como secretário-geral da Cruz Azul, e também nessa live eu vou fazer uma pequena introdução ao tema e também sou o moderador dessa live. E para essa live, então, nós temos duas importantes pessoas que vão abordar o tema central, né? Então, um deles é o Rolf Hartmann, né? Que é o presidente da Cruz Azul no Brasil e também é o assessor de legislação da CONFENAC, da Confederação Nacional de Comunidades Terapêuticas. E também, com muita honra, nós temos aí a presença do Dr. Quirino Cordeiro Júnior, secretário nacional da Senapred, grande parceiro das comunidades terapêuticas, né? E que não tem medido esforços nesse período aí de pandemia. Então, sejam bem-vindos, né, Rolf e Dr. Quirino. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Egon, boa noite, Rolf. É uma imensa satisfação estar aqui com vocês nessa live, com todos os amigos da Cruz Azul no Brasil. Muito obrigado pelo convite. Ok, Boa noite a nós. todos também. É um prazer, especialmente ao Dr. Quirino, de se fazer presente nessa live, nesse tema tão importante, nessa época, para um público tão, tão vulnerável. Boa noite a todos. Ok, muito. E também, novamente, agradeço a presença de cada um. Então, nosso tema, né, não poderia ser diferente nesse período que nós estamos passando, né? Então, é o acolhimento em comunidade terapêutica nesse período de pandemia, onde que nós vamos estar enfocando, né, a nota técnica que a Cruz Azul editou, né, sobre o acolhimento em comunidade terapêutica. Talvez vocês perguntem, né, por que uma nota técnica, né, sobre esse tema? O que mais nós precisamos nesse período de pandemia, né, é essa segurança jurídica, né, para fazer os acolhimentos, né, nesse período. Qual é o problema que as comunidades terapêuticas estão enfrentando? Em alguns municípios e um em outro estado, há uma restrição severa ou até mesmo a proibição, né, do acolhimento nas comunidades terapêuticas nesse período. Onde que os gestores, né, seja do município, do próprio estado, né, não tem o arcabouço da legislação que dá essa segurança para as comunidades terapêuticas fazerem esse acolhimento. Então, essa nota técnica tem esse objetivo de reunir num documento só, né, toda essa legislação que dá segurança tanto para as entidades como para o acolhido e ao poder público, que tem convênio com as comunidades terapêuticas. A nossa live, ela vai demorar em torno aí de uma hora, onde que o Rolf, que vai ter o tema central, vai estar expondo, né, junto com o doutor Quirino. Eu vou fazer somente uma pequena introdução ao tema. Então, a parte de explanação, nós estamos prevendo, então, em torno de uma hora. Mas, no final, né, uma meia hora, né, então, o programa todo se estende por uma hora e meia. Então, nós queremos responder perguntas a você que está aí assistindo a nossa live. Como você pode fazer essa pergunta, né? Ir lá nos comentários, né, e fazer a sua pergunta, né, que nós temos uma equipe que está dando suporte para essa live, que é o Cleiton, que coordena a educação continuada da Cruz Azul, e a Gabriela, da Secretaria-Geral. Então, eles vão dar esse suporte. Então, manda a sua pergunta e, no final, né, nós vamos estar respondendo. A dinâmica da nossa live seria a seguinte, né? Então, a primeira parte introdutória seria comigo mesmo, que eu estou como secretário-geral, também atuo nessa área, também sou professor da Cruz Azul. Então, eu estaria falando um pouquinho sobre a justificativa, né, do acolhimento nesse período de pandemia. Depois entra o Rolf Hartmann, que tem assim o tema um pouco mais denso, a parte central, né, onde ele vai estar tratando, né, dos aspectos legais do acolhimento, né. Então ele vai dar um resumo da legislação que vai dar segurança para as comunidades terapêuticas, que vai dar segurança para os gestores municipais, né, e até da própria justiça, onde alguns ministérios públicos, né, têm a dado pareceres proibindo o acolhimento nesse período.
E, né, e no final, né, não no final, né, mas depois do Rolf Hartmann, então o Dr. Quirino então, estaria tratando, passando né, alguns aspectos específicos e recomendações da Senapred nesse período de pandemia. Então, a dinâmica do coronavírus ela é bastante presente, né? Então nós já estamos aí completando quase 2 meses, né? E a Senapred está muito antenada, né? Passando novas orientações. Então, ele vai estar passando as últimas orientações da Senapred em relação ao acolhimento. Então, essa seria, assim, a nossa dinâmica desse trabalho. Então, novamente, bem-vindos ao Rolf e ao Dr. Quirino, né, por estarem junto conosco, né, e principalmente, né, por estarem se dedicando tanto, né, a esse tema, né, e como todo o tema relacionado às comunidades terapêuticas. Como justificativa do acolhimento né, de pessoas, então, entrando já no trabalho né, da explanação do nosso, da nossa live, né, eu destaco né, que o nosso público-alvo, né, que são pessoas que fazem uso nocivo e são dependentes, eles têm né, como característica né, as comorbidades, ou seja, eles têm comorbidades associadas, ou seja, têm outras doenças né, ao lado da dependência química que as coloca numa situação né, de vulnerabilidade e nesse período né, de pandemia, então eles fazem parte do grupo de risco né, por terem né, doenças né, associadas à dependência química. Né, onde que eles têm tanto necessidades fisiológicas até como né, a necessidades de saúde mental. Uma outra característica, né, a pessoa que faz uso nocivo e tem a dependência química, né, os hábitos de higiene, né, eles são bastante precários, e os ambientes né, que essas pessoas frequentam né, são ambientes né, que não têm uma higiene. Né? Então, e o que mais nós precisamos nesse período de pandemia é hábitos né, de higiene, né? E nós temos aí a vários critérios né, de cuidados de higiene que nós precisamos tomar. E, infelizmente, o nosso público-alvo, né, pelo desenvolvimento da dependência, então, não tem esses hábitos. Então, né, se acentua ainda mais a necessidade né, de acolher e tratar essas pessoas, né, e colocar elas no ambiente seguro. E a comunidade terapêutica é esse ambiente seguro dentro de todos os cuidados, né, que a própria cartilha da Senapred traz, onde que nós, na primeira live, já expusemos isso, e outras lives de outras federações também, né, como o doutor onde o doutor Quirino também já esteve presente, né? Então, um exemplo bem prático, né? O dependente do crack, né? Então, quem faz o consumo do crack normalmente se aglomera em grupos, pequenos grupos, né? Há compartilhamento, inclusive, de cachimbos, né? Para esse consumo. Então, esse fato, né? De estar nessa situação, né? É de alto risco e essas pessoas precisam ser acolhidas, né? Nesse período de pandemia. Então, nesse período de pandemia, a rua é o ambiente inseguro, né? E os nossos acolhidos, né? Então, eles, em sua grande maioria, estão numa situação de rua, estão em ambiente, né? Altamente vulneráveis, né? Então, por isso, né? Que o acolhimento, né? Pelas comunidades terapêuticas nesse período, então, ele se faz até mais necessário, né? Para protegermos, então, esse nosso público-alvo. Então, essa seria, assim, de uma forma bem resumida, né? Essa importância que nós queremos dar, né? Então, esse período da pandemia, então, ele continua, os isolamentos, né? Seja horizontais né, ou verticais, eles continuam. O que eu quero dizer é isso, nós não podemos relaxar como comunidade terapêutica, né? Então, nós estamos trabalhando com um grupo de pessoas, né? E nós não podemos, né? Nessa fase, né? Mesmo que já passamos por 2 meses aí de vários tipos de isolamento, não nessa fase, né, e as próximas semanas, os próximos meses, né, nós temos que seguir, né, com o mesmo rigor, né, cuidando de todas as questões sanitárias. Então, eu convido o Rolf Hartmann, né, que vai fazer a sua explanação, ele também vai usar de recursos, né, de data show, né, que vão ser projetados na tela, que vão facilitar o entendimento. E depois, o doutor Quirino vai estar entrando, né, com as orientações, né, da Senapred. Será isso, Rolf, contigo. Bem, mais uma vez, boa noite a todas e a todos. Nós aqui, eu não tenho tema central, é a presença do Dr. Quirino, né, que dirige todo o trabalho das comunidades terapêuticas, ou, na verdade, da,
da Secretaria Nacional de Cuidados e Prevenção às Drogas, e tem essa grande responsabilidade de também, nessa época, de dar normativas, de orientações, mesmo fiscalização das comunidades terapêuticas, para que as pessoas, esse público-alvo tão vulnerável como o Egon já expôs, possa ser acolhido e, ao mesmo tempo, haja segurança tanto para as pessoas acolhidas, assim como para as pessoas que trabalham nas comunidades terapêuticas, porque nós temos que tomar os cuidados. Então, uma das preocupações centrais, logo quando a coisa começou a pegar, também em termos de Brasil, o Covid começou a ter seus efeitos mais expressivos. O doutor Quirino e a doutora Cláudia e toda a equipe da Senapred já logo pensaram como é que nós vamos fazer para que as comunidades terapêuticas nós possamos, como já disse, acolher os dependentes, os usuários abusivos do álcool e outras drogas, e ao mesmo tempo trazer segurança. Então, eu vou trazer uma parte mais legal, jurídica, e talvez ainda uma questão introdutória, no sentido de que a nota técnica da Cruz Azul no Brasil, ela nasceu a partir de uma provocação de uma filiada da Cruz Azul, e também de inúmeras perguntas que a gente via, que a gente recebia, porque no Brasil, em si, em muitos lugares, havia bloqueios nas estradas, os serviços estavam sendo, não podia acolher, então havia também uma falta de entendimento de um e outro, porque comunidade terapêutica, para nós que trabalhamos no dia a dia com isso, talvez é bem conhecido, mas quem sabe até no público que está assistindo hoje ainda não conhece exatamente o que é comunidade terapêutica. Então, nós vamos trazer agora vou começar aqui essa parte da apresentação, e nós, na parte inicial, o governo federal primeiro editou uma lei e, posteriormente, editou o decreto 10.282, onde ele definiu quais são as atividades essenciais. E essas atividades essenciais, né, que a Lei 13.979, ela disse que deve se resguardar o exercício e o funcionamento dos serviços públicos e atividades essenciais. E entre as atividades essenciais, primeiro ele definiu o que é serviços essenciais, são serviços públicos e atividades essenciais, aqueles que indispensáveis ao atendimento das necessidades inadiáveis da comunidade, assim considerados aqueles que, se não atendidos, colocam em perigo a sobrevivência, a saúde ou a segurança da população. Então, o Egon muito bem explanou, e o doutor Quirino depois vai trazer mais enfoque sobre isso, o público-alvo, os dependentes do álcool e outras drogas, eles têm, por sua natureza já, por causa das, co das, das consequências do uso abusivo e da dependência, têm uma propensão maior a desenvolver problemas mais graves decorrentes do Covid. E, fora isso, a questão é também de que muitos deles vivem em situação de moradores de rua, onde que, por si só, mesmo sem Covid, já é uma situação bastante complicada, e isso coloca realmente em perigo a sobrevivência, a saúde e a segurança do próprio povo, desse público-alvo. Então, o primeiro ponto que foi colocado como serviço essencial é assistência à saúde, incluindo os serviços médicos e hospitalares. Então, é muito bom, é importante fixar essa questão da assistência à saúde,
nesse momento. E o inciso 2 diz a assistência social e o atendimento à população em estado de vulnerabilidade. Então, as comunidades terapêuticas são um serviço psicossocial, né? E nós vamos ver mais detalhes sobre isso, mas elas são um serviço de assistência à saúde, não são serviços médico-hospitalares, clínico-hospitalares, mas são de interesse da saúde, de apoio à saúde, de promoção da saúde, e eles atendem a um público que está em estado de vulnerabilidade. Então, a declaração de que os acolhimentos em comunidades terapêuticas é serviço essencial deu-se pela portaria número 340 do Ministério da Cidadania, em 30 de março de 2020, e da Senapred. Então, essa é a portaria que rege o acolhimento de comunidades terapêuticas em comunidades terapêuticas por pessoas que têm problemas com o álcool ou outras drogas. E a portaria 340, no artigo 3º, ela lista que as atividades ou serviços realizados pelas comunidades terapêuticas são considerados essenciais nos termos dos artigos, dos incisos 1 e 2 do artigo 3º do decreto 10.282. Então, a Ministério da Cidadania, na portaria 340, justamente diz que as comunidades terapêuticas são serviços essenciais. Nós vimos antes assistência social, público vulnerável e assistência à saúde. Assistência à saúde. Isso aqui é meramente para fins de demonstração, né? O Ministério da Saúde declarou a emergência em saúde pública de importância nacional. Então, tem um amparo nessa portaria do Ministério de Saúde também. Alguns poderiam, talvez, perguntar por que o Ministério da Cidadania está declarando as comunidades terapêuticas como serviços essenciais? Porque a Lei 13.844, que rege a estrutura administrativa do governo federal, ela incumbiu o Ministério da Cidadania a articular, a coordenar, a supervisionar, a integrar e fazer proposições das ações de governo e do Sistema Nacional de Políticas sobre Drogas quanto aos aspectos relacionados ao tratamento, à recuperação, reinserção social de usuários e dependentes. Então, é tarefa do Ministério da Cidadania e especificamente da Senapred, que é a Secretaria Nacional de Cuidados e Prevenção às Drogas, que através do decreto 9.674, então, foi incumbida de executar essa função e assim está estabelecido. As comunidades terapêuticas, por sua vez, elas foram incluídas no Sistema Nacional sobre drogas, no SISNAD, através da Lei 13.840, que modifica a 11.343, que trata da Política Nacional sobre Drogas e do Sistema Nacional sobre Drogas. Então, o artigo 26A, ele define quais as características de uma comunidade terapêutica, no caso, ditada na lei como comunidade terapêutica acolhedora. E ela se caracteriza pelos seguintes fatores. Nós não vamos entrar nos detalhes disso por causa do tempo, mas é importante que aquele que nos assiste, que não conhece o que é a comunidade terapêutica, possa ter uma ideia de um conjunto de coisas e de características que tem. A oferta de projetos, uma das características é a oferta de projetos terapêuticos aos usuários dependentes de drogas que visem a abstinência. Então, esse é um dos fundamentos disso. E o segundo, que esse eu quero enfatizar mais, é a adesão e permanência voluntária, formuladas por escrito, entendida como uma etapa transitória para a reinserção social e econômica do usuário dependente de drogas. Comunidade terapêutica, nos termos da lei e nos termos do que nós vamos ver hoje,
ela tem adesão e permanência voluntária. Você não pode obrigar a pessoa a entrar nem a ficar numa comunidade terapêutica. Então, essa voluntariedade, ela mesmo em época de pandemia, ela precisa ser observada. É um ambiente residencial, propício à formação de vínculos, com a convivência entre os pares, atividades práticas de valor educativo e promoção para o acolhimento do usuário dependente de drogas em vulnerabilidade social. Então, essa vulnerabilidade social, ela está, inclusive, no conceito, na característica que a Lei 13.840 deu para as comunidades terapêuticas. Outra questão que eu coloco muito forte aqui é a avaliação médica prévia. Dr. Quirino, ele é psiquiatra, doutor, né? Então ele pode falar um pouco mais sobre essa importância depois, mas eu queria enfatizar de que a avaliação médica prévia, ela é característica para ver o que o médico faz. O médico verifica se a pessoa tem condições de estar numa comunidade terapêutica. Isso significa que não é qualquer pessoa que pode ser acolhida. Ela precisa, se ela tem outras, nós vamos ver um pouquinho mais para frente. Em época de COVID, eu acho que isso aqui fica muito mais claro que nós precisamos observar isso. Também há uma elaboração de um plano individual de atendimento. Além do programa terapêutico da comunidade como um todo, há um plano individual que é ajustado de acordo com cada pessoa, porque cada pessoa é um indivíduo. E a vedação de isolamento físico do usuário ou dependente de drogas. E agora, esse aqui é um ponto importante também, e que também dá base para a Portaria 340, e ao mesmo tempo do que nós podemos e não podemos fazer. Não são elegíveis para acolhimento as pessoas com comprometimentos biológicos e psicológicos de natureza grave, que mereçam atenção médico-hospitalar contínua ou de emergência, caso em que deverão ser encaminhadas à rede de saúde. Então, a comunidade terapêutica não é para tratar COVID, é para acolher pessoas, né, que têm problemas com álcool e outras drogas, mas que eles não podem ter comprometimentos biológicos ou psicológicos de natureza grave, que precisem de uma estrutura clínico-médico-hospitalar. Então, nós somos um serviço auxiliar da saúde, somos um serviço extra-hospitalar. Isso é muito importante, porque, especialmente nessa época de COVID, mas sempre é importante. As comunidades terapêuticas são intersetoriais, quer dizer, elas não são uma ilha em si, elas são de natureza de saúde, de assistência social, de trabalho, então tem uma série de ações, e ela é interdisciplinar, ela é transversal, quer dizer, você tem as questões psíquicas, as questões físicas, as questões mentais, as questões sociais, as questões espirituais, todas essas questões estão aqui, as comunidades terapêuticas, então elas não são apenas de uma política, elas são da política sobre drogas e têm relações com as demais políticas. Isso é importante também nessa época de COVID. Quais são as normas que regem as comunidades terapêuticas? A norma que rege no âmbito da política sobre drogas é a Resolução 1 de 2015 do Conselho Nacional de Políticas sobre Drogas. Ele regulamenta as comunidades terapêuticas, disciplinando suas atividades, estabelecendo obrigações e normatizando seu funcionamento. E no âmbito sanitário, tem a Resolução Anvisa 29/2011 e respectiva nota técnica 55/2013. Nós não vamos entrar em detalhes disso, porque não é o objetivo de hoje. As comunidades terapêuticas também estão inseridas na rede de atenção psicossocial do Ministério da Saúde. Então, isso está nas portarias de consolidação número 3 e número 6, e a portaria 3588, que o doutor Quirino
é protagonista disso, dessa reforma da saúde mental também. Ele poderia até dizer mais, com mais propriedade, além da nota técnica que é da Coordenação Geral de Saúde Mental, Álcool e Outras Drogas do Departamento de Ações Programáticas e Estratégicas da Secretaria de Atenção de Saúde do Ministério da Saúde. Ela reconhece as comunidades terapêuticas como integrante da RAPS e que a resolução 01/2015 do CONAD é que disciplina deve ser observada para as suas atividades. Isso é importante porque em alguns momentos podem surgir dúvidas, justamente para saber, é essencial que tipo de atividade, onde é que nós estamos, o que regulamento. O reconhecimento das comunidades terapêuticas também se deu no âmbito da Justiça Federal, o TRF3, Tribunal Regional Federal da Terceira Região. Ele julgou uma ação onde ele referendou que essa resolução 1 de 2015 do CONAD e a 29 de 2011 da Anvisa são aplicáveis para as comunidades terapêuticas, inclusive que está em consonância com a Lei de Saúde Mental, está em consonância, essas resoluções também estão em consonância com a Lei 13.840 e com a Política Nacional sobre Drogas do Decreto 9.761. Também o Conselho Federal de Medicina, no seu parecer 9/2015, ele também dá um parecer dizendo que as comunidades terapêuticas não são consideradas ambiente médico e que a presença de médico não é nelas exigidas, salvo se ofertada serviços próprios de ambientes médicos. Então, eu trouxe isso aqui porque é necessário que a gente tenha clareza de que comunidade terapêutica é um serviço que está regulado, que está reconhecido no âmbito legislativo, através da lei, no âmbito executivo, através do decreto 9.761 e de normas que regem essas atividades, estão reconhecidas pela justiça e também tem o seu reconhecimento como entidades extra-hospitalares pelo Conselho Federal de Medicina. Eu agora estou chegando ao final da minha parte da apresentação e já entrando numa certa introdução aqui, passando o bastão para o Dr. Quirino, eu queria voltar à questão da obrigatoriedade da avaliação médica. E essa avaliação tem que ser antes da entrada. E na resolução 01 de 2015 do CONAT está escrito que é a obrigação das comunidades terapêuticas, entre outras obrigações, somente acolher pessoas mediante avaliação diagnóstica prévia emitida pela rede de saúde ou por profissional habilitado que as considere aptas para acolhimento. Não precisa ser da rede pública. Pode ser da rede privada ou pode ser por um médico, um médico, mas também pode ser da rede pública. Isso aqui também está nas normas da Lei 13.840, que deu redação a 11.343, no artigo 26A, e a resolução Anvisa 29/2011, que eu já tinha citado. Então, essa importância da avaliação médica, e uma das coisas que nós enfocamos para a realização dessa live é dar, primeiro, levantar, mostrar a necessidade de acolhimento em comunidades terapêuticas, a importância para esse público-alvo de as comunidades terapêuticas continuarem os seus serviços, serem considerados serviços essenciais, de termos o amparo da legislação, inclusive termos sido declarados de serviços essenciais, e para que isso possa ocorrer, existem requisitos para acolhimento em comunidades terapêuticas que têm que ser observadas. Já existem as normas normais, mas agora nós também temos
aquelas decorrentes da Covid-19. Então, eu quero convidar agora o doutor Quirino a explanar com mais, muito mais propriedade, e essa parte, cuidar de pessoas. Nós estamos cuidando de vidas. Nós estamos envolvendo vidas, né? São as vidas que nos são confiadas para tratar nas comunidades terapêuticas, assim como também nos são confiados as pessoas que trabalham nas comunidades terapêuticas. Então, sobre isso, eu estou feliz que agora o Dr. Quirino vai poder falar sobre os requisitos e também os cuidados que nós devemos ter para que possamos fazer e fazer bem esse trabalho, com resultados. Então, muito obrigado, doutor Quirino, mais uma vez. Passo o bastão para você. Só antes, doutor Quirino, então, só quero incentivar, né, quem tiver perguntas, né, já vai anotando nos comentários, né, para a nossa equipe de apoio, então, no final da apresentação do doutor Quirino, então, nós respondermos. Está contigo, doutor Quirino. Então, mais uma vez, muito obrigado, Rolf, muito obrigado, Egon, pelo convite, para estar aqui com vocês no dia de hoje, discutindo as questões que dizem respeito ao acolhimento de pessoas com dependência química em comunidades terapêuticas neste momento de epidemia pelo novo coronavírus. Eu, mais uma vez, agradeço pela oportunidade de estar aqui. Agradeço também pelos amigos da Cruz Azul e todos os amigos de comunidades terapêuticas que estão nos ouvindo neste momento. Como já foi apresentado, nós vivemos hoje um momento bastante especial na vida, não só do Brasil, mas de todo o mundo. Nós estamos passando por uma epidemia causado pelo novo coronavírus, que está, enfim, né, causando uma série de problemas sociais, e por conta disso, então, o poder público, em especial o governo federal, tem buscado realizar ações para que nós possamos, como sociedade, fazer um enfrentamento mais efetivo a todos os problemas decorrentes dessa situação que estamos passando por conta da epidemia do novo coronavírus. No que diz respeito, então, à política sobre drogas, e mais especificamente para o acolhimento das comunidades terapêuticas, nós, na Secretaria Nacional de Cuidados e Prevenção às Drogas, do Ministério da Cidadania, da Senapred, começamos a desenvolver algumas ações para que nós pudéssemos, mesmo nesse período de epidemia pelo coronavírus, que nós pudéssemos dar continuidade ao importante trabalho que as comunidades terapêuticas já vêm realizando no Brasil. E para que elas pudessem, então, dar continuidade ao seu trabalho, porém, ajustando as necessidades sanitárias que nós temos hoje no Brasil. Então, basicamente, as ideias, enfim, que dão sustentação às ações que a nossa secretaria no governo federal começou a realizar, era para que nós, então, pudéssemos dar condições para que o acolhimento, o tratamento, a recuperação de pessoas com dependência química nas comunidades terapêuticas pudessem ter sequência nesse momento de epidemia pelo novo coronavírus, porém, respeitando, obviamente, essa situação sanitária que nós enfrentamos hoje. Então, diante dessa situação, para que nós pudéssemos garantir o funcionamento das comunidades terapêuticas nesse momento de epidemia, nós, então, publicamos uma portaria, que já foi mencionada aqui pelo Rolf, que é a portaria número 340, foi publicada no dia 30 de março desse ano, então, de 2020. Essa portaria considerou as comunidades terapêuticas como serviços essenciais nesse período de epidemia pelo coronavírus. O que significa isso?
significa que o governo brasileiro, por meio da nossa secretaria, então, considera as plantas terapêuticas como entidades extremamente importantes para o atendimento de pessoas que apresentam dependência química. E por conta disso, então, elas precisam continuar funcionando. Esse é um grande desafio que toda a sociedade brasileira tem enfrentado, é que como nós, como sociedade, vamos conseguir fazer o enfrentamento de todos os problemas ocasionados pela epidemia do novo coronavírus. Nós temos problemas em várias frentes. Nós temos um problema sanitário, problema de saúde, mas também nós temos problemas econômicos advindos disso, problemas sociais advindos disso. Nós temos, como governo federal, como poder público constituído, nós temos a obrigação de darmos continuidade às políticas públicas que já vinham sendo realizadas no país, obviamente adequando a essa situação específica da epidemia pelo coronavírus. Ou seja, com o poder público, o governo federal precisa fazer o enfrentamento dos problemas da epidemia causada pelo novo coronavírus em todas essas áreas. E no que diz respeito, então, ao tratamento e recuperação de pessoas com dependência química, nós precisamos dar continuidade a essa política. Nós sabemos, estamos acompanhando isso, infelizmente, muitas pessoas perdendo a vida, muitas pessoas morrendo por conta da infecção pelo coronavírus, por conta dessa epidemia. Entretanto, nós sabemos que muitas pessoas também morrem por conta de dependência química. Ou seja, nós precisamos ter ações que garantam, então, a continuidade das políticas públicas de cuidado às pessoas. E essa política pública de cuidado aos dependentes químicos estão, então, enfim, sendo mantidas e, obviamente, adequadas por conta das questões sanitárias. Então, retomando, nós publicamos essa portaria de número 340, foi publicada no dia 30 de março, e considera as farmácias terapêuticas como serviços essenciais. Logo, essas entidades, que são extremamente importantes, elas ganham ainda mais importância nesse momento de epidemia. Nós sabemos que as pessoas com dependência química estão em situação de grande vulnerabilidade, e vulnerabilidade essa que se acentua nesse momento sanitário que estamos vivendo hoje no Brasil. Daí a importância de nós continuarmos contando com o trabalho tão importante que as farmácias terapêuticas realizam. Nós publicamos, então, uma outra normativa, que é uma cartilha de orientação para o funcionamento das farmácias terapêuticas, porque o objetivo, então, do governo federal é, como eu já disse, dar continuidade ao tratamento e recuperação de pessoas com dependência química nas farmácias terapêuticas, entretanto, fazendo esse ajuste para a realidade que vivemos hoje. Logo, fazendo o acolhimento em segurança. Segurança tanto para os acolhidos, tanto para os dependentes químicos, como também para as pessoas que trabalham nas farmácias terapêuticas. Então, o objetivo do governo federal é que nós possamos fazer um acolhimento com segurança para as pessoas, tanto para os acolhidos, como também para os profissionais que trabalham nessas entidades. Então, nós publicamos essa cartilha, né, que eu estou mostrando aqui para os senhores, e essa cartilha ela é importante porque ela traz algumas orientações. A primeira delas é que o indivíduo que está acolhido numa terapêutica nesse momento, ele não precisa receber alta por conta da questão da epidemia. Ou seja, esse indivíduo precisa continuar recebendo tratamento na terapêutica. É óbvio que, como já salientou o Rolf, o acolhimento nas farmácias terapêuticas acontece de maneira voluntária. E essa situação, obviamente, que se mantém durante a epidemia pelo novo coronavírus. Entretanto, por conta da epidemia não justifica
a alta do indivíduo, ou seja, o indivíduo que está recebendo o acolhimento, o cuidado com a terapêutica, ele precisa continuar lá recebendo esse cuidado até, enfim, o final do seu processo de recuperação. É óbvio que respeitando, né, enfim, o caráter voluntário do acolhimento. Entretanto, a epidemia por si não justifica, enfim, que esse indivíduo receba alta, que ele saia do comunidade terapêutica. Então, esse é o primeiro ponto que nós esclarecemos nesse documento. Uma outra questão que é importante, uma outra orientação que nós colocamos, diz respeito a como deve se dar, então, o acolhimento de casos novos. Ou seja, então, a pessoa que vai ser acolhida numa comunidade terapêutica. Como o Rolf já nos adiantou, o acolhimento na comunidade terapêutica, como então já diz a resolução número 1 de 2015 do CONAD, Conselho Nacional de Polícia sobre Drogas, como diz a Lei 13.840, que é a nova Lei de Drogas, publicada ano passado, em 2019, como diz também o posicionamento da Anvisa, né, enfim, por meio da resolução 29. Ou seja, então, são todas normativas que indicam a necessidade, a obrigatoriedade da realização de uma avaliação médica prévia ao acolhimento. Por quê? Porque, basicamente, a ideia é que, se as pessoas apresentarem problemas médicos, clínicos, tanto de ordem psíquica como de ordem física, que impeçam o acolhimento, esse indivíduo, então, não deve ser acolhido. Então, nesse momento de epidemia pelo novo coronavírus, a avaliação médica, obviamente, ganha uma importância ainda maior dentro desse contexto. Então, essa não é uma novidade, mas é uma questão que ganha uma importância adicional nesse momento. Então, é importante que todo acolhido passe por uma avaliação médica antes do acolhimento. Além disso, nós também orientamos, por meio dessa cartilha que eu acabei de mencionar e mostrar para vocês, nessa cartilha, então, nós orientamos que, no momento da triagem do novo acolhido, já na comunidade terapêutica, é importante que, se tiver alguma dúvida, se esse indivíduo apresenta um quadro clínico, se esse indivíduo tem um quadro clínico sugestivo de infecção pelo coronavírus, ele, então, não deve ser acolhido e deve ser encaminhado para uma avaliação no serviço de saúde. Essa é uma questão. Uma outra questão também que nós colocamos na cartilha como orientação é que, se existir alguma suspeita, não só clínica, mas também uma suspeita epidemiológica, ou seja, se esse indivíduo que está prestes a ser acolhido numa terapêutica, se ele teve contato recente com pessoas que apresentam infecção pelo novo coronavírus, esse indivíduo também não deve ser acolhido e deve ser encaminhado por uma unidade de saúde, por uma avaliação clínica. Ou seja, se houver suspeita clínica de infecção, ou seja, se o indivíduo tiver com tosse seca, febre, falta de ar, cansaço, dores pelo corpo, enfim, coriza, se esse indivíduo tiver uma suspeita clínica de infecção pelo novo coronavírus, esse indivíduo não deve ser acolhido, deve ser encaminhado para uma unidade de saúde. E se houver uma suspeita epidemiológica, o acolhimento também não deve ser realizado, o indivíduo também deve ser encaminhado para uma avaliação numa unidade de saúde. Então, são questões importantes ainda no momento da triagem. Se não houver suspeita clínica nem epidemiológica, esse indivíduo, então, pode ser acolhido na comunidade terapêutica. Entretanto, para a segurança dele e das pessoas que estão acolhidas na comunidade terapêutica, dos profissionais, esse indivíduo precisa observar um período de quarentena dentro da comunidade terapêutica. E nós colocamos, enfim, que esse período de quarentena precisa observar as normativas do Ministério da Saúde. Então, é importante que o indivíduo passe um período, né, enfim, de isolamento social
dentro da comunidade terapêutica, onde ele está sendo acolhido, pelo período mínimo de 14 dias antes dele ir para o convívio dos demais acolhidos. E é óbvio que se nesse período apareceu algum quadro sugestivo de infecção pelo coronavírus, ele deve, então, ser encaminhado para uma unidade de saúde, para uma avaliação clínica. Se não houver nenhuma suspeita de infecção pelo coronavírus, se não apresentar nenhum sintoma, depois de 14 dias de acolhimento, então, ele vai ser remetido, enfim, ao acolhimento junto com os outros acolhidos na unidade. Então, essa é uma questão importante para que nós, então, tenhamos segurança no acolhimento do dependente químico na comunidade terapêutica. Se o acolhido tiver um exame recente laboratorial negativo de infecção pelo coronavírus, nós colocamos na cartilha que a comunidade terapêutica, então, pode acolhê-lo sem que esse indivíduo passe pelo período de quarentena. Na verdade, essa é uma avaliação que a comunidade terapêutica vai fazer. Não que ela tenha que fazer isso, existe essa possibilidade. Entretanto, nós sabemos que existe a possibilidade de um exame laboratorial ter um resultado que nós chamamos de falso negativo. O que significa isso? O indivíduo tem a doença, mas o exame não detecta. Existe essa possibilidade de falsos negativos. Então, se acontecer uma situação desse tipo, é óbvio que existe risco de contaminação. Então, é importante que a comunidade terapêutica esteja atenta para isso. Então, sempre é importante que essas questões de avaliação de risco sejam identificadas e levadas em consideração pela comunidade terapêutica. Mas, grosso modo, a nossa orientação é para que o acolhido passe por um período, pelo menos de 14 dias, de 2 semanas, em quarentena, em isolamento social, dentro da comunidade terapêutica. Uma outra questão que é importante, então, né, enfim, dentro desse contexto de acolhimento, nós colocamos isso na nossa cartilha de orientações, nosso manual de orientações para as comunidades terapêuticas, é que precisa também que as comunidades terapêuticas atentem para o convívio dentro da entidade. Então, nós colocamos aqui, né, alguns pontos que as comunidades terapêuticas precisam atentar, alguns cuidados especiais que as comunidades terapêuticas precisam ter. Então, por exemplo, as comunidades terapêuticas, como orientação nossa, precisam realizar atividades informativas aos acolhidos e à equipe de profissionais das entidades em relação a ações de prevenção à transmissão do coronavírus. As comunidades terapêuticas precisam disponibilizar também esse material de limpeza para higienização dos acolhidos e dos profissionais. Nós recomendamos, então, que seja evitada a saída dos acolhidos das comunidades terapêuticas nesse período de epidemia. Nós sabemos que muitas comunidades terapêuticas realizam atividades em especial ligadas à reabilitação psicossocial dos acolhidos, enfim, durante esse período que o indivíduo está em recuperação, são atividades externas. Entretanto, essas atividades são contraindicadas nesse momento pelo Ministério da Cidadania, para que nós diminuamos, então, o risco de infecção dos demais acolhidos. As visitas também nós contraindicamos nesse período de epidemia, ou seja, não faz sentido nós tomarmos todo esse cuidado e abrirmos, né, para visita externa, né, que vai causar aglomeração, contato dos acolhidos com pessoas que estão na comunidade. Nós sabemos hoje que a transmissão do vírus, do novo coronavírus, está se dando, né, enfim, uma transmissão já comunitária. Então, nós contraindicamos as visitas de familiares nesse momento. Claro que o contato com o familiar é muito importante, então nós estamos em contato com as terapêuticas para que elas busquem, então, talvez,
oferecer possibilidades de contato, não presencial, mas contato remoto dos acolhidos com as suas famílias nesse momento de epidemia. Nos ambientes de integração, nos dormitórios também, enfim, nós orientamos a manutenção de um afastamento, né, de um distanciamento entre as pessoas. Também, enfim, higienização dos ambientes comuns, como na terapêutica. Funcionários e fornecedores, sempre que adentrarem para a terapêutica, também se higienizarem, tomarem cuidado no contato, enfim, com os acolhidos. Outra questão que nós também colocamos que é importante é que as louças, utensílios de cozinha devem ser higienizados de maneira mais cuidadosa nesse período. Nós também, enfim, sugerimos, né, que exista um cuidado especial com acolhidos e também com funcionários, com as terapêuticas que compõem o grupo de risco para infecção pelo coronavírus, como, por exemplo, pessoas idosas. Nós não contraindicamos o acolhimento de idosos, entretanto, nós orientamos que sejam tomados cuidados especiais com essa população durante o acolhimento. Então, basicamente, nós, com a portaria e com a cartilha, nós trazemos orientações para que o acolhimento tão importante que é realizado pelos comunidades terapêuticas seja realizado com a maior segurança nesse período. Então, são questões importantes para nós conversarmos aqui. Diante, então, dessa situação toda, enfim, de realizarmos o acolhimento, porém o acolhimento com segurança, nós, então, fizemos essas normativas. Ainda diante dessa situação, né, enfim, da epidemia pelo coronavírus, nós já conversamos aqui que o poder público, o governo federal, tem buscado realizar ações também para cuidar de outros aspectos, que não são aspectos sanitários, aspectos de saúde. Então, por exemplo, no dia 8 agora do mês de abril, nós enviamos dois ofícios para as comunidades terapêuticas. O primeiro ofício trata de um programa do governo federal, que é o projeto Arrecadação Solidária, que é um projeto que as comunidades terapêuticas que tiverem interesse de participar desse projeto, então, podem entrar no site do Pátria Voluntária, que é o www.patriavoluntaria.org. Então, www.patriavoluntaria.org. Esse projeto Arrecadação Solidária tem como objetivo ajudar entidades que trabalham com voluntariado, e parte considerável das comunidades terapêuticas trabalham com voluntariado. Então, essas entidades podem se inscrever nesse programa e aí, então, estarem aptas a receber, então, os benefícios desse programa instituído, então, pelo governo federal. Então, essa é uma questão importante, porque nós estamos preocupados, enfim, também com a saúde das entidades, com a saúde das comunidades terapêuticas. Então, nós colocamos esse programa à disposição das comunidades terapêuticas. Não é um programa específico, exclusivo para as entidades, mas é um programa que as comunidades terapêuticas podem se utilizar para receber os benefícios, então, desse programa do governo federal. E o outro ofício que nós enviamos para as comunidades terapêuticas diz respeito, então, a benefícios que o governo federal oferece para as pessoas que estão vivendo em situação de maior vulnerabilidade. E nós sabemos que parte considerável dos dependentes químicos se encontra nessa situação de vulnerabilidade social, vulnerabilidade econômica, financeira. Então, nós enviamos esse ofício orientando as comunidades terapêuticas a ajudarem os seus acolhidos a terem acesso a esses benefícios do governo federal. Então, são certos benefícios, eu vou elencar aqui, só para a gente passar quais são os benefícios, então, que os acolhidos e suas famílias têm direito, obviamente, desde que eles se encaixem dentro dos requisitos
de cada um desses benefícios. Então, quais são esses benefícios? Então, é o auxílio emergencial, também conhecido como Corona Voucher. Aquelas pessoas que têm FGTS, existe a possibilidade do saque do valor de até R$ 1.045 do FGTS. Aquelas pessoas que são aposentadas ou pensionistas, o governo federal vai liberar, então, parcelas adiantadas do 13º salário para aposentados e pensionistas. Existe a possibilidade também de antecipação do abono no valor de R$ 1.045 do PIS-PASEP, também para os acolhidos que tiverem, enfim, o PIS-PASEP. Existe a possibilidade também do adiantamento do valor de R$ 600 para os acolhidos que eventualmente estiverem na fila do auxílio-doença. Nós sabemos que muitos acolhidos, enfim, adentram, né, enfim, no INSS para receber esse benefício do auxílio-doença. Então, aqueles que estiverem na fila aguardando a resposta do auxílio-doença podem, então, receber esse adiantamento. As pessoas que estiverem na fila do BPC, que é o benefício de prestação continuada, também têm o direito de receberem o adiantamento no valor de R$ 600. E as famílias, enfim, que vivem em residências, que têm um consumo mínimo de energia, um consumo por mês de até 220 kW mês de consumo de energia, essas famílias estão isentas na cobrança da tarifa de energia elétrica. Enfim, são benefícios que o governo federal oferece para toda a sociedade, para todos os cidadãos, e, obviamente, que as pessoas que estão acolhidas com as terapêuticas têm acesso a esses benefícios. Nós temos, enfim, recebido alguns contatos com as terapêuticas, discutindo, né, enfim, essa questão e falando, será que os acolhidos com as terapêuticas, tendo acesso a esses recursos financeiros, será que isso daí não poderia fazer com que ele, então, abandonasse o tratamento, abandonasse o acolhimento, o cuidado nas entidades? Obviamente que esse risco ele pode existir, mas, enfim, mas é um direito que assiste esse cidadão. A gente estava conversando aqui que, infelizmente, por conta da epidemia, problemas econômicos e financeiros têm se abatido sobre as pessoas, sobre as famílias, e nós, obviamente, que não podemos privar as pessoas que estão acolhidas com as terapêuticas do acesso a esses benefícios ofertados pelo governo federal. Então, uma coisa que nós temos conversado e discutido com as comunidades terapêuticas, com as lideranças com as terapêuticas, é que as pessoas tenham acesso a esses benefícios e que isso, obviamente, seja trabalhado com os acolhidos, enfim, para que, na verdade, esse benefício pode, então, acontecer em favor deles, em favor das suas famílias e não, obviamente, em seu desfavor. Então, é importante que dentro do plano terapêutico do indivíduo que está com a terapêutica, essa situação, então, seja levada em consideração e possíveis riscos, né, do acesso a esses benefícios sejam trabalhados, né, durante o acolhimento. Dando, então, sequência às ações da nossa secretaria, junto com as comunidades terapêuticas, para que nós possamos, então, ter um acolhimento seguro para as pessoas que lá estão, no dia 15 de abril, nós enviamos também comunicados para as comunidades terapêuticas, dois comunicados. O primeiro deles, são comunicados importantes, porque são comunicados que dizem respeito ao monitoramento que a nossa secretaria passa a fazer, então, dos acolhidos. Então, o primeiro comunicado diz respeito às adequações que as comunidades terapêuticas precisam realizar, como nós já conversamos anteriormente, para que elas possam continuar ofertando esse importante serviço de recuperação das dependências químicas, porém, com segurança. Então, o primeiro comunicado diz respeito ao informe que as comunidades terapêuticas precisam fazer, então, a partir de agora, ao governo federal, mostrando quais são as adequações que elas estão fazendo nas suas unidades para que elas possam, então, continuar com o trabalho de acolhimento aos dependentes químicos. Então, no CICT, né, que é o Sistema das Comunidades Terapêuticas, essa interface que o governo federal tem com as entidades
é onde as entidades realizam a sua prestação de contas, quando elas, então, forem fazer o informe para o governo federal do comunicado tempestivo de acolhimento, ou seja, quando ela for informar o governo federal sobre um novo acolhimento, ela precisa, então, a partir de agora, colocar lá no CCT um relatório informando quais são as adequações que ela, como terapêutica, está fazendo para que ela possa, então, acolher esse novo indivíduo. Essa é uma situação. Ela tá informando, então, não só o governo federal, mas é importante lembrar, que o acolhimento tempestivo, o comunicado tempestivo de acolhimento, também é enviado para a rede de saúde local e para a rede de assistência social local. Então, mostra quais são as adequações que as entidades estão fazendo. As entidades que não fizerem essa informação para o governo federal, nós, então, vamos suspender o repasse de recursos até nós termos, então, a certeza de que essa entidade está trabalhando de acordo com as orientações do governo, que é para fazer o acolhimento, mas um acolhimento seguro. E o outro comunicado que nós fizemos, então, é em relação à notificação de novos casos suspeitos e confirmados de novo coronavírus. Então, até num prazo de 24 horas, toda a comunidade terapêutica que tem, então, o credenciamento na nossa secretaria, em identificando um indivíduo que apresenta suspeita de infecção pelo coronavírus ou um caso confirmado de infecção pelo novo coronavírus, a entidade, então, precisa comunicar à nossa secretaria. Essa notificação de caso de coronavírus já é uma notificação compulsória, obrigatória para as autoridades sanitárias, para as autoridades de saúde, e a partir de agora, então, nós também passamos a exigir que a nossa secretaria seja comunicada. Com qual objetivo? De que nós, como responsáveis por essa política pública, possamos, então, ter uma noção, possamos saber como é que está o cenário de casos novos, eventuais, dentro das farmácias terapêuticas, casos novos de infecção pelo coronavírus. Então, nós colocamos, no dia 15, então, de abril, nós enviamos essas duas comunicações para as farmácias terapêuticas, tanto por informe das adequações que estão sendo feitas para os novos acolhimentos, enfim, de pessoas que apresentam dependência química nas entidades, e também um informe para que notificação de casos novos de infecção confirmada ou suspeita seja realizada para a nossa secretaria. É importante dizer, hoje nós estamos já no dia 6 de maio, é importante dizer que desde o dia 15 de abril, nós fizemos essa orientação para as farmácias terapêuticas, nós não recebemos nenhuma notificação. Então, até o momento, nós não temos notificação de nenhum caso de infecção pelo coronavírus nas quase 500 comunidades terapêuticas que são hoje credenciadas e financiadas pelo governo federal. Então, esse é um dado bastante importante, mostrando que as comunidades terapêuticas vêm trabalhando e ofertando cuidado de qualidade e cuidado com segurança para os seus acolhidos. Essa foi uma informação importante para nós apresentarmos aqui neste momento. A grande questão, é que nós, no governo federal, passamos, então, a ter uma ideia de que, com o aumento de casos que nós temos, infelizmente, enfrentado no Brasil nessas últimas dias, então, a partir desta semana agora, toda segunda-feira, nós já começamos a fazer isso nessa semana, toda segunda-feira, então, nós vamos entrar em contato direto com as terapêuticas por meio dos nossos fiscais. Então, a nossa secretaria, nossa secretaria conta com fiscais que acompanham cada uma das comunidades terapêuticas, são os fiscais dos contratos. Então, toda segunda-feira agora, esses fiscais vão entrar em contato com as comunidades terapêuticas via eletrônica, por e-mail. Nós estamos pensando em
outras maneiras também de contato, mas nesse momento nós vamos fazer o contato via e-mail com as comunidades terapêuticas, solicitando informação. Então, nós vamos ter uma postura mais proativa para investigar, enfim, a existência de eventuais casos de infecção pelo coronavírus nas entidades. Então, a nossa ideia é que nós tenhamos um monitoramento mais próximo dessa questão junto às entidades, justamente com o objetivo de nós termos um cenário mais apropriado, mais real, né, do que está acontecendo lá na ponta com essas quase 500 entidades que o governo federal hoje financia. E nós, obviamente, que temos o objetivo de ampliarmos cada vez mais o cuidado com as pessoas que apresentam dependência química, financiando mais vagas para o atendimento das pessoas. Hoje nós temos um problema muito importante no Brasil, que é a epidemia do coronavírus em populações de extrema vulnerabilidade, como as pessoas em situação de rua. E nós sabemos que parte considerável das pessoas que estão em situação de rua, infelizmente, apresentam quadros de dependência química. Então, hoje, nós estamos trabalhando maneiras de tentar ofertar mais cuidado a essas pessoas. E, como os senhores sabem, nós estamos com um edital aberto, né, para ampliarmos o financiamento para mais vagas em comunidades terapêuticas. Nós estamos trabalhando com esse edital, nós vamos finalizar a análise desse edital, das entidades que estão participando dele, e são mais de 400 entidades que estão participando desse novo edital. Nós vamos finalizar a análise, então, do pleito dessas entidades até meados de julho. Então, a expectativa é que, em breve, nós tenhamos, então, um aumento do número de vagas financiadas pelo governo federal em comunidades terapêuticas que possam, então, ajudar no acolhimento das pessoas com dependência química e, nesse momento de epidemia pelo coronavírus, o acolhimento mais voltado para as pessoas que estão em extrema vulnerabilidade. A gente sabe que a população com dependência química encontra-se em situação de vulnerabilidade, mas nós temos um subgrupo que são as pessoas em situação de rua que estão em extrema vulnerabilidade. Então, a ideia é que nós possamos ampliar nos próximos meses, mais vagas financiadas pelo governo federal para que nós possamos, então, ampliar o acolhimento e o cuidado das pessoas que precisam de assistência nesse momento tão, tão, tão difícil pelo qual o país está passando. Então, eram essas as questões que eu gostaria de trazer nesse momento e a gente vai poder ter a oportunidade de agora discutir, né, entre nós e também com as pessoas que estão nos acompanhando. Então, muito obrigado mais uma vez. Muito obrigado. Realmente foi muito, muito importante, né, esse contato, né, das comunidades terapêuticas que nos estão assistindo, né, diretamente com você, como secretário nacional da Senapred, né. E, claro, as perguntas chegaram, né, tenho elas aqui tabuladas, né. Então, o Rolf, assim, vai ter um pouco mais de tranquilidade, né, que a maioria das perguntas, né, elas são voltadas para a Senapred, né. Eu acho que o Rolf, ele compreende isso, né? E aquelas são específicas, né? Eu só estou... O doutor Quirino, ele tá no ar aí, só para confirmar aí que saiu. Estou presente aqui. Só estou com um problema aqui na minha câmera, mas já estou resolvendo. Mas podemos já iniciar. Já. Tudo bem. Então, eu agradeço a todos que participaram, né? Não somente aqueles que deixaram a sua pergunta, né? Então, temos um número muito grande de pessoas que se manifestaram nos comentários, né? Mas dos comentários, nós somente pegamos aqueles que fizeram perguntas, tá? Então, primeiramente, eu começo aí com um desabafo, né, de um nosso parceiro aí na área, né, o senhor José Augusto Swawinski, de Curitiba, né, que coloca assim como desafio, né? Com a COVID está complicado o acolhimento, como fazer? Então, é uma pergunta genérica, então ela já foi feita no início da explanação do Dr. Quirino, né? Então, algumas questões nós já foram respondidas, né? Então, ele também pode fazer pergunta mais específica. Agora eu passo, né, para as perguntas mais específicas. Então, eu já agrupei aquelas que têm o mesmo conteúdo, né?
A primeira pergunta, né, é do Rafael Hausmann, da Comunidade Terapêutica Novo Rumo de Gaspar, que está junto, né, com a mesma pergunta do seu Brandão, né, lá de, da Grande Fortaleza, e também junto com a Cida de Andrade. A pergunta deles é, né, se há possibilidade, né, de estender, né, por mais tempo o acolhimento, né? Porque são pessoas que estão em vulnerabilidade, né, mas que saindo da comunidade terapêutica, né, elas vão estar em vulnerabilidade, né? Então, há tanta pergunta do Rafael como do seu Brandão, né, se há possibilidade de prorrogar. Doutor, o seu Brandão até coloca se pode ser por mais três meses, né? E junto tem a pergunta da Cida, né, que coloca, né, que o com os acolhidos concluindo o programa e diminuindo a turma, como será quando tivermos menos que a quantidade do nosso contrato com a Senapred? Né? Então, essa é a primeira pergunta, né? A possibilidade de estender e também, né, sem novos acolhimentos, né, as comunidades terapêuticas vão ter vão ter vagas disponíveis, né, abaixo, né, do que está contratado pela Senapred. Essa seria a primeira pergunta que eu lanço para vocês. Doutor Quirino, talvez Raul pode completar. Então vamos lá. Na verdade, nós temos o período máximo de acolhimento nas comunidades terapêuticas que estão estabelecidas por normativas, né? E que nós não temos condição nesse momento de modificar isso. Obviamente que nós sabemos das dificuldades que o momento atual traz, né, as dificuldades adicionais. Entretanto, nós temos problemas para ampliarmos o tempo de acolhimento nas comunidades terapêuticas. Em relação à questão dos acolhimentos, né, enfim, que podem diminuir, nós estamos trabalhando bastante, né, enfim, nós conversamos até esse momento sobre as ações que o governo federal tem realizado justamente para buscarmos evitar que haja uma diminuição substancial dos acolhimentos. Ou seja, a ideia que nós temos hoje é que nós possamos continuar ofertando o cuidado e a recuperação das pessoas com dependência química nas comunidades terapêuticas. Então, o nosso objetivo hoje é fazer com que não diminua esse acolhimento de maneira substancial, porque nós já conversamos, né, que é o objetivo do governo federal manter as ações das suas políticas públicas em curso. Nós não temos a expectativa de reduzir isso, pelo contrário, nós temos expectativa ainda de ampliar mais, né? Nós estamos com o edital aberto, em breve nós vamos soltar o resultado desse edital. Então, a nossa expectativa não é diminuir o acolhimento, é aumentar o acolhimento. A grande questão é que nós precisamos fazer esse acolhimento, esse cuidado, essa assistência às pessoas com dependência química em um ambiente seguro, né? Seguro tanto para o acolhido como também para os funcionários, para as pessoas que trabalham nas comunidades terapêuticas. E é importante, né, nós aproveitarmos esse momento para colocarmos que as comunidades terapêuticas, que já são entidades extremamente importantes para o acolhimento, para o cuidado, para a recuperação dos dependentes químicos, nesse momento de epidemia que nós estamos vivendo, as comunidades terapêuticas ganham uma importância ainda maior, né? Por isso que nós, no governo federal, publicamos uma normativa que estabelecemos com as terapêuticas como em serviços essenciais nesse momento. Então, só para deixar claro aqui que nós não estamos trabalhando nessa perspectiva de redução de acolhimento, mas pelo contrário, né? A nossa ideia é que nós possamos manter os acolhimentos na medida do possível, até expandir, porque as necessidades que nós temos hoje, por conta da epidemia, elas colocam
para a gente esse grande desafio, né, que é de cuidar das pessoas em vulnerabilidade e cuidar das pessoas ainda que estão em situação de extrema vulnerabilidade, né, como, por exemplo, aquelas que estão em situação de rua e que apresentam dependência química. Eu, sobre essa pergunta, talvez uma ponderação, uma pergunta, quem sabe algo que nós possamos pensar sobre o assunto, que o parágrafo 1º do artigo 6º da Resolução 01 do CONAD, de 2015, ele diz que o acolhimento não poderá exceder o limite de 12 meses no período de 24 meses. Então, esse é o limite da resolução. Agora, pode acontecer que alguma comunidade terapêutica tenha um programa inferior a esses 12 meses, que poderia fazer um programa, um protocolo emergencial e submeter ele a Senapred para desde que respeitado esses 12 meses. Eu lanço aqui na fogueira, sim, doutor Quirino, se talvez seja uma questão a se pensar. A se pensar, né? Sempre é possível, né? A gente tem trabalhado junto, né? E aqui eu aproveito a ocasião, né, que nós estamos em público, não é, Ruf? Eu aproveito a ocasião para agradecer de verdade mesmo ao Ruf, obviamente a todos os companheiros, os terapeutas que têm trabalhado conosco, mas o Ruf em especial, né, o Ruf tem nos ajudado muito e tem me ajudado desde que eu estou lá na saúde, não é, Ruf? Nós estamos trabalhando junto há bastante tempo. Lá no Ministério da Saúde, agora no Ministério da Cidadania, o Ruf tem ajudado bastante, né, enfim, na elaboração, na organização das normativas que nós temos publicado. O Ruf tem ajudado bastante a discutir essas questões todas conosco no governo federal. Então, é claro, né, enfim, que a gente sempre pode ponderar, mas como eu disse anteriormente, né, nós temos as normativas que limitam, né, o período de acolhimento. Claro que nesse momento, né, especial, esse momento de pandemia, a gente sempre pode pensar, acho que essa é uma questão a ser debatida, né, mas é isso, né, assim, nesse momento a resposta, né, infelizmente, ela fica condicionada à normativa que nós temos hoje no país, que limita o período de acolhimento. Entretanto, é óbvio que nós estamos sempre disponíveis e dispostos a discutir, enfim, e buscar alternativas para as questões que se apresentam, né? Essa questão apenas eu levantei porque algumas comunidades terapêuticas têm programas de 6 meses e outras têm de 12 meses. Então, nós que tem 12 meses, eu não vejo chance sem ter porque a resolução fixa 12 meses, né? Mas aquelas que eventualmente têm um programa de 12 meses poderiam ter alguma coisa só nesse sentido que eu tinha falado. Mas eu vou dar uma pensada no assunto e eu vou, quem sabe a gente chega a algum resultado sobre isso. Ok, daí tem mais um grupo de perguntas, né? Na verdade são 5 pessoas que fizeram a pergunta muito similar. A primeira pessoa é o Elcido Schlitter, da Rede de Comunidade Terapêutica Serene, da filiada Cruz Azul. Ele faz a seguinte pergunta: posso acolher uma pessoa que fez o teste do COVID e atestou que essa pessoa já teve a contagiada, mas não está mais na fase de transmissão? Esse caso precisa ser notificado aos órgãos públicos locais e para outros setores? Então, essa pergunta ela está junta, né, à questão, né, dos testes. Então, a Raíssa Feiteira ela faz a pergunta, né, há possibilidade de disponibilidade de testes rápidos, né, da COVID? A mesma pergunta, então, vai ser disponibilizado o exame rápido, né, da COVID e também a vacinação para HN1? E o seu José Augusto Sobinski pergunta agora especificamente, né, quem paga esse custo, né, do exame da COVID, né? Então, esse é o bloco, né, de perguntas, né, relacionadas, né, ao teste. Então, começando pela primeira, do Cid, né, então a pessoa fez o teste, né, e agora está livre, né? Como fica em relação a ela?
Então, o teste, na verdade, esse que consegue detectar se a pessoa já teve a infecção, esse teste avalia os anticorpos que o organismo produz quando entra em contato com o novo coronavírus. Então, na fase aguda, há a produção de um anticorpo chamado IgM. Então, isso detecta que o indivíduo está apresentando uma infecção aguda, né? Então, se o indivíduo tiver um teste positivo, né, por uma infecção aguda pelo coronavírus, ou seja, se ele está com a doença, né, com o COVID-19, a doença causada pelo coronavírus, esse indivíduo não pode ser acolhido de maneira nenhuma. Por quê? Porque ele está com um quadro clínico agudo, mostrado lá pelo exame que identifica os anticorpos, o IgM. Existe uma coisa que nós chamamos de cicatriz sorológica. O que é isso? Quando o organismo entra em contato com um vírus, no caso aí o coronavírus, ele produz esses anticorpos para conter a infecção aguda, e tem também os anticorpos que mostram que no passado ele teve infecção, que são os anticorpos chamados de IgG. Então, se você fizer um teste laboratorial para identificação do coronavírus e você encontrar o anticorpo IgG, quer dizer que você teve infecção no passado, mas que não tem infecção no presente. É uma cicatriz sorológica. Isso só mostra que você teve a doença, mas que você não tem a doença agora. Nessa situação específica, se ficar identificado, então, que o indivíduo teve uma cicatriz sorológica, mas ele não tem a doença aguda presente no momento, ele pode sim ser acolhido. Não há problema nenhum. Por quê? Porque ele teve a doença no passado, mas não tem mais a doença agora. Então, não há problema nenhum em esse indivíduo ser acolhido. Primeira pergunta. Segunda pergunta diz respeito à realização de testes em massa, né? Enfim, nas pessoas que vão ser acolhidas. Então, algumas questões que precisam ser ponderadas. A primeira delas, como nós já conversamos durante a apresentação, isso inclusive foi pauta de uma reunião que nós tivemos com as lideranças das comunidades terapêuticas, inclusive o Egon estava presente, o Rolf estava presente, tivemos essa reunião ontem, né? Que é a questão do teste. O teste, ele é 100% seguro? Na verdade, não. Né? Assim, a gente tem a possibilidade de a gente ter testes falso negativos. O que significa isso? Novamente, a gente já conversou isso antes, mas só para retomar, a gente faz o teste laboratorial, dá negativo, o resultado vem negativo, mas é um falso negativo, ou seja, é um teste que não conseguiu identificar que aquele indivíduo que tem a doença, que ele realmente tem a doença. Então, existe a possibilidade de a gente ter um teste falso negativo, um resultado falso negativo. Esse risco é pequeno, mas ele existe. Então, essa é a primeira questão. O teste, ele não dá 100% de segurança. Nós colocamos a nossa cartilha de orientação para as comunidades terapêuticas a possibilidade de realização do acolhimento dispensando a quarentena se houver um teste que é um teste negativo. Entretanto, é importante ressaltar que isso fica a cargo da comunidade terapêutica, mas existe a possibilidade do teste vir falso negativo. Essa é uma questão importante para ficar claro. Uma outra situação, nós chegamos a entrar em contato com o Ministério da Saúde para ver se nós conseguíamos, então, testes para ajudar a decisão da comunidade terapêutica, né, se vai ou não fazer a quarentena da pessoa que está sendo acolhida. Entretanto, nós não conseguimos testes, porque nós vivíamos e vivemos ainda, infelizmente, uma situação difícil quanto à disponibilidade de testes, de kits para a realização do diagnóstico, né, da infecção pelo coronavírus. Então, essa é uma questão difícil, e não é só para os acolhidos nas comunidades terapêuticas. Hoje nós não temos testes nem para as pessoas que têm quadro clínico suspeito, né?
Os testes estão sendo realizados para quem tem um quadro clínico já mais grave. Os testes têm sido utilizados para profissionais que trabalham na epidemia, ou profissionais de saúde, ou profissionais de segurança pública. Então, nós não tivemos condições de disponibilizar testes para os comércios terapêuticos. Entretanto, isso também foi tema da nossa reunião de ontem, e nós vamos agora, então, a partir da reunião que tivemos com as lideranças das comunidades terapêuticas ontem, uma reunião por videoconferência, então, nós agora vamos entrar novamente em contato com o Ministério da Saúde para ver se existe a possibilidade de nós conseguirmos testes para as pessoas que estão prestes a serem acolhidas. Mas, enquanto isso não for rotina, a orientação que o Ministério dá é da realização de quarentena. A maneira mais segura que nós temos para tratar desse cenário. Nós temos outras questões aí, Egon? Uhum. As outras questões, quais foram, Egon, fazendo um favor? Tá, já na mesma esteira, a pessoa ela esteve em desintoxicação no hospital. É uma pergunta também bem na esteira aí do teste, né? É a pergunta do seu Osni Rodrigues, né? A pessoa estava em desintoxicação, né, por mais de 14 dias no hospital e foi indicada para continuar o tratamento, né, na comunidade terapêutica, né? Essa pessoa, ela precisa passar para o novo isolamento dentro da comunidade terapêutica? E já emendando, tá? Talvez a pergunta, talvez a pessoa ainda tenha mais uma dúvida. A pessoa fez o exame laboratorial, né, e o exame rápido, né, e com contraprova, né, ou ela fez ela fez o exame, ela precisa passar pelo isolamento social? Ou seja, ela fez o teste, né, deu negativo, teve contraprova, né? Mesmo assim, precisa passar pela quarentena dentro da comunidade terapêutica ou pode ir normal? Então, vamos lá. O primeiro caso, né, que é o indivíduo que fez um período de desintoxicação no hospital pelo período igual ou maior a 14 dias. Isso. No hospital clínico, né? Ele precisa, quando vai para uma terapêutica, ele precisa passar pela quarentena? Precisa. E precisa por que razão? Porque, na verdade, esse indivíduo ele pode ter se infectado no hospital. Ou seja, o hospital é um ambiente comunitário, né? Então, esse indivíduo pode ter se infectado no hospital, né, pelo vírus do coronavírus, pelo coronavírus, e quando ele foi para uma terapêutica, enfim, ele pode infectar as pessoas que lá estão acolhidas. Então, nesse caso, sim, a pessoa precisa passar pelo período de quarentena. Então, uma outra questão que nós conversamos bastante também nessa reunião de ontem, né, Rolf, que é uma situação assim, a comunidade terapêutica tem um ambiente onde ela está fazendo a quarentena. Então, tem lá um grupo de pessoas que está fazendo a quarentena, já está lá por uma semana, 10 dias, e chegam outros acolhidos, né? Esses novos acolhidos podem ir fazer a quarentena junto com esses que já estão lá fazendo a quarentena por 7, 10 dias, enfim, que já estão fazendo a quarentena? A resposta é não. Por quê? Porque, na verdade, enfim, essa pessoa, esse grupo ou essa pessoa que está fazendo a quarentena, se tiver contato com alguém de fora, em tese, você precisaria recomeçar a quarentena por mais 14 dias. Porque essa pessoa que está chegando, né, ela tem um potencial de estar contaminada. Nós não sabemos. Por isso que ela fica em quarentena, né? Então, se você já tem um grupo na sua comunidade terapêutica, num espaço isolado, numa casa que você tenha, na comunidade, esse grupo está fazendo a quarentena lá, pessoas que chegarem não podem ser levadas para fazer a sua quarentena com esse grupo que já está fazendo a quarentena. Uhum. A recomendação é que os casos novos, então, que estão chegando, que façam a quarentena em um outro lugar, em um outro espaço físico dentro da comunidade terapêutica. Essa é uma questão importante também para ficar claro. A pessoa que faz, então, a contraprova. Então, você faz um exame. O que é contraprova? Você faz um outro exame para ver se aquele exame anterior ele teve o resultado, enfim, certo ou não. Na verdade, se você tem uma contraprova, ou seja, você aumenta a chance de que o resultado seja fidedigno. Ou seja, você fez um exame, depois você faz um outro exame para tirar a prova.
isso daí garante 100% o indivíduo que se deu negativo, por exemplo, que ele está realmente sem infecção? A resposta é não, ou seja, todo teste laboratorial que é feito, isso, só para ficar claro também aqui para quem está nos ouvindo, isso não é só um problema do teste, do kit do coronavírus. Isso é para outros exames também. Então, exames de outras infecções também podem dar falso negativo, ou seja, não identificar que uma pessoa doente está doente. Então, é um falso negativo. A gente pode ter falso positivo também. O exame vem positivo, só que, na verdade, o indivíduo não tem a doença. Então, para o indivíduo são, o exame vem positivo. Isso a gente chama de falso positivo. Então, os exames, eles podem ter resultados errados, tanto falso positivo quanto falso negativo. Só que, claro, que isso é uma quantidade pequena de casos. Então, quando a gente pensa numa política pública, então, a gente está falando aí de poucos casos. Então, a gente pode assumir que um exame negativo, com uma contraprova que veio negativo também, isso daí traz um nível de segurança para a gente. Isso a pessoa da comunidade terapêutica, né, o gestor da comunidade, o gestor da casa terapêutica, é que vai ver assim, enfim, se esse nível de segurança para ele está adequado ou não. Então, essa é uma questão que precisa ser pesada. Mas, só para ficar claro, então, na verdade, mesmo com a contraprova, não é possível a gente garantir, obviamente, 100% que esse indivíduo não está infectado. Logo, só para ficar claro, o que hoje dá uma segurança mesmo mais efetiva para a gente é o regime de quarentena nesses primeiros 14 dias de acolhimento. Ok, muito obrigado. Porque eu tenho mais ainda a pergunta financeira. Se o Quirino pode recorrer ao Rolf, que é economista, tá? Mas não é o caso. Ok. É uma pergunta da Lia Groschowski, né, e também do Marcelo Perui. O governo pensa em manter o valor integral do número de vagas para as comunidades terapêuticas nesse período de grande dificuldade financeira? E também a pergunta do Marcelo Peruíbe, né? Há possibilidade, né, de manter o valor de repasse baseado na média dos últimos 3 meses? Então, são essas duas perguntas, que são uma só. Então, vamos lá. Então, essa questão é importante, só para a gente conversar como é que a gente está trabalhando hoje, né, Felipe, e justificar por que que isso está acontecendo. Na verdade, se nós temos ciência dessas dificuldades financeiras, nós colocamos, por exemplo, uma possibilidade para as entidades delas participarem, por exemplo, desse programa do governo federal, né, o projeto Arrecadação Solidária, que eu acabei de falar, que eu falei há pouco, que é uma iniciativa do governo federal. Inclusive, hoje, nós tivemos contato por meio de uma das nossas coordenadoras lá na secretaria, nós tivemos contato com o pessoal que está trabalhando nesse programa, no projeto Arrecadação Solidária, que é o pessoal que trabalha nesse programa maior, que é o Pátria Voluntária. Então, hoje nós estivemos em contato lá com eles e tivemos um retorno bastante interessante, assim, que muitas comunidades terapêuticas se inscreveram no projeto Arrecadação Solidária. Então, essa é uma questão que eu coloco aqui para as comunidades terapêuticas que tiverem, então, o interesse de se inscreverem nesse projeto para que elas possam, enfim, vir a ser contempladas com benefícios desse programa. Entretanto, nós sabemos, enfim, das grandes dificuldades que as comunidades terapêuticas vêm enfrentando nesse momento, que também, novamente, né, são dificuldades financeiras pelas quais, enfim, tem passado toda a sociedade. As comunidades terapêuticas não fogem a essa regra, infelizmente. Então, nós estamos trabalhando hoje no governo federal para que possamos buscar outras soluções para esse problema. Então, nosso objetivo é que em breve nós possamos trazer novidades, enfim, para ajudar as comunidades terapêuticas a passarem de uma maneira menos traumática, né, menos difícil, menos dramática nesse momento. Então, nós estamos trabalhando nisso e espero mesmo que nós possamos em breve
trazer novas alternativas para ajudar efetivamente, financeiramente, as farmácias terapêuticas. Então, essa é uma situação. Por que que nós, na verdade, não podemos pagar as farmácias terapêuticas se não houver a prestação do serviço? Porque, na verdade, o vínculo, a parceria que nós temos com as entidades é por meio de contrato, né? Então, o que nós temos com o governo, o que o governo federal tem hoje com as farmácias terapêuticas é um contrato de prestação de serviço. Então, as farmácias terapêuticas precisam prestar o serviço e nós, então, pagamos pelo serviço prestado, né? Nós, então, por conta dessa questão jurídica hoje, nós não podemos pagar, por exemplo, numa situação que foi colocada pelo colega aí há pouco, nós pagarmos, por exemplo, uma média de acolhimento que foi feita, enfim, ou pagarmos, por exemplo, como se o acolhimento tivesse sido realizado, porque hoje, juridicamente, nós não temos espaço para fazer isso, né? Nós estamos tentando outras alternativas, como nós já conversamos, o próprio Rolf tem trabalhado também nisso, nós temos trabalhado juntos em algumas dessas tentativas de buscarmos alternativas outras para ajudar com as terapêuticas, mas essa questão específica que foi trazida, infelizmente, nós não podemos fazer hoje. Ok, sobre isso, eu só queria dar uma dica no sentido de que a portaria 369 do Ministério da Cidadania, ela não é exatamente para as comunidades terapêuticas, mas ela pode representar uma possibilidade de as comunidades terapêuticas interagirem com o serviço à autoridade da Secretaria de Assistência Social do seu município e verificar se a própria Secretaria Municipal de Assistência Social poderia estar destinando alguma coisa que ele poderia estar fazendo uso desses recursos da Portaria 369. Repito, não é um recurso direto para a comunidade terapêutica, não vem direto do governo federal, mas essa portaria 369 é uma oportunidade de a gente se aproximar da política da assistência social e verificar se eles poderiam, de repente, porque eles têm lá kits para, no caso, para EPIs, tem para alimentação e tem, inclusive, para acolhimento de moradores de rua. Então, é apenas uma dica que eu dou, já que eu fui instado como economista, né? Não é nenhuma promessa, não está escrito que isso é para a comunidade terapêutica, mas é uma questão de talvez de se aproximar dessa política e fazer um pedido formal. Eu recomendo fazer formal e aí tentar conseguir do município alguma ajuda nesse sentido. Ok, agora seria a última pergunta. Antes da última pergunta aí, Egon, fazendo favor, só aproveitar essa questão Que você trouxe, que ela é bastante interessante, né? Nós também conversamos, né, sobre isso na nossa reunião de ontem, com as lideranças, com as terapias, com as federações. Essa portaria aí é uma portaria bastante importante, porque é uma portaria de repasse de recurso do governo federal, né? Para os gestores de fundo locais. Exatamente. Que é um repasse chamado de fundo a fundo. Então, sai do Fundo Nacional de Assistência Social e vai, por exemplo, para o Fundo Municipal de Assistência Social. Então, esse recurso sai direto do Fundo Nacional e vai para o Fundo Municipal. Vai lá para o município, para que o município, então, possa fazer, para que o município possa fazer as suas ações nesse momento de epidemia. Então, é uma portaria nova, foi publicada agora, a portaria 369 do Ministério da Cidadania. Essa portaria, como o Rolf disse, é uma portaria que não é um dinheiro liberado do governo federal para as farmácias terapêuticas, é liberado para o gestor local, ou seja, o prefeito aí da sua cidade vai receber esse recurso. E é um recurso, na verdade, que vai ser usado para ações de assistência social, para ajudar as pessoas que estão em situação de
de vulnerabilidade. É, e tem recurso, enfim, como o Rolf falou, disponível para acolhimento, para compra de EPI, que são os equipamentos de proteção individual, enfim, tem recurso para uma série de ações. E que as comunidades terapêuticas podem buscar acessar esse recurso. Novamente, o recurso não é destinado especificamente para as comunidades terapêuticas, mas as comunidades terapêuticas podem entrar em contato com os gestores locais para tentar ver se conseguem, enfim, uma ajuda nesse sentido. Na próxima semana, agora, nós vamos publicar, isso já está muito adiantado já, nós vamos publicar uma portaria aqui no Ministério da Cidadania, em que nós vamos tratar do cuidado, da assistência às pessoas em situação de rua. E nós estamos trabalhando para que nós possamos, então, incluir as comunidades terapêuticas como serviços, né, que trabalham no acolhimento, no cuidado e na assistência às pessoas em situação de rua, sendo as comunidades terapêuticas como serviços complementares da rede SUAS, que é a rede, né, de assistência social. Então, quando nós publicarmos essa portaria, isso deve acontecer, se Deus quiser, em breve, na próxima semana, nós já devemos publicar isso, entra com uma ferramenta adicional para que as entidades possam fazer esse pleito aos gestores municipais, pleitos desse recurso que está indo para os municípios por meio dessa portaria que o Rolf acabou de falar, que é a 369. Então, agora, a partir da semana que vem, publicando essa portaria, e nós, na Secretaria, nós vamos dar publicidade, nós vamos publicizar essa portaria para que, enfim, nós possamos, então, ajudar, enfim, as entidades a buscarem acesso aí a recurso por meio dessa frente de ação. Então, okay, só para complementar essa questão. Ótimo, muito bom. Então, a última pergunta, é o último bloco bem curto, né? É uma pergunta específica do Marcelo Peruíbe, né? E também do Leandro Oliveira. A avaliação médica, né, que é necessária para todo acolhimento, né, além dessa avaliação médica, precisa ter uma avaliação relacionada ao COVID? E junto a essa pergunta do Leandro de Oliveira, né, se dentro dos 14 dias... Né, eu não estou conseguindo te ouvir. Opa, disse... Agora está ouvindo? Eu estou ouvindo normal aqui. Normal? Eu acho que a sua internet deve ter... Eu estou te ouvindo, Rô. Você consegue falar para mim o que o Egon falou, então, por favor? Tá, Egon, repete aí, por favor. Ok, a pergunta é, além da avaliação médica, precisa ter uma avaliação relacionada à COVID? Além da avaliação médica, se é necessário ter uma avaliação da COVID, em relação à COVID. Deu para entender? Perfeitamente. Na verdade, a avaliação para a COVID, na verdade, entra dentro da avaliação médica geral, né? As normativas que colocam a necessidade da avaliação médica, então, quais são elas? Então, a resolução número 1 de 2015 do CONAD, né? A lei, a nova lei de drogas, a 13.840, e a RDC, né, a resolução da Anvisa, a RDC número 29. Então, essas normativas, elas colocam, então, a necessidade da realização de uma avaliação médica que precede o acolhimento. Com qual o objetivo? Com o objetivo de que o indivíduo que vai ser acolhido numa comunidade terapêutica não tenha nenhum quadro clínico. E aí, quadro clínico, né, de doença física ou de doença mental, que não tenha nenhum quadro clínico que possa comprometer o acolhimento, né? Então, esse é o objetivo da realização da avaliação médica. Então, a avaliação médica, na verdade, nesse momento de epidemia do coronavírus, com certeza vai levar em consideração esse aspecto, né, enfim, da infecção pelo coronavírus, com a ideia de que nenhum indivíduo deve ser acolhido para a terapêutica com um quadro clínico que pode colocar em risco a sua integridade, como também a integridade de algum outro acolhido. Então, logo,
se existir alguma suspeita de que o indivíduo, suspeita clínica ou suspeita epidemiológica, de que o indivíduo apresenta infecção pelo coronavírus, na avaliação médica, enfim, o que se espera, né, é que a avaliação médica, então, não libere o acolhimento. Por quê? Porque se o indivíduo tiver um quadro de infecção pelo coronavírus e ele for acolhido na coma terapêutica, ele pode colocar em risco a sua própria saúde, né? É, porque ele vai para um ambiente, né, enfim, que ele pode ter uma complicação clínica da infecção do coronavírus e ter problemas para receber o atendimento apropriado. E ele também pode colocar em risco os acolhidos, os profissionais que trabalham lá. Então, sempre que existe risco de qualquer natureza clínica, de saúde física ou saúde psíquica, que pode colocar em risco durante o acolhimento o dependente químico, né? Pode colocar em risco o indivíduo, ou pode colocar em risco outras pessoas, acolhidos, profissionais, o acolhimento, então, não deve ser liberado no momento da avaliação médica. E isso, obviamente, que se mantém agora durante a epidemia pelo coronavírus. Ok. Nós já avançamos 20 minutos aí do nosso tempo, né, e nós precisamos encerrar. Então, as perguntas que chegaram até as 9h30, né, então elas nós respondemos todas, vieram umas 3 depois, nós vamos responder depois como Cruz Azul. Então, doutor Quirino, que você está aí à frente, então, muito, muito obrigado por essa grande contribuição aí para todas as CTs que nos assistiram, né? Muito obrigado por esse apoio, mas antes também quero agradecer a você que está aí, né, que ouviu a nossa live. Esperamos que as informações tenham vindo ao encontro daquilo que é necessário, e como Cruz Azul e como Senapred, nós estamos à disposição. E um agradecimento especial ao Rolf Hartmann, né, que além de desenvolver a nota técnica, né, então fez essa apresentação, né, e tem dado essa retaguarda, né, jurídica, legal, né, tanto para a Cruz Azul como também para a própria Confenac indiretamente. Então, muito obrigado a vocês dois. As palavras finais para vocês, né, se puder ser breve, né, e aí nós estaríamos encerrando. Pode ser, Rolf, primeiro. Eu quero agradecer, doutor Quirino, em nome da Cruz Azul, em nome de todas as comunidades terapêuticas, em nome do povo brasileiro, pela tua dedicação junto com a tua valiosa equipe na Senapred. Vocês têm sido inspiradores para nós e a gente vê o esforço de vocês. Também hoje à noite, agradeço. Foi muito claro, muito preciso, e eu acredito que atingimos o objetivo, que é nós mostrarmos a necessidade de acolher, que tem que ser feito com segurança, e dar os parâmetros para fazer isso, e além disso, um respaldo legal para que a gente possa trabalhar as situações junto às autoridades locais. Muito obrigado a todos que nos assistiram, obrigado, doutor Quirino, obrigado ao Egon, obrigado a toda a equipe da Cruz Azul, tem muitos que estão detrás disso que não aparece, mas eu quero agradecer a todos. Muito obrigado e desejar que Deus abençoe vocês e guarde vocês com segurança. Vamos continuar amando e acolhendo as pessoas, mas vamos fazê-lo com segurança. Bom, então eu gostaria mais uma vez de agradecer imensamente pelo convite da Cruz Azul no Brasil, pela oportunidade de estar aqui conversando com a família Cruz Azul no Brasil, estar conversando com enfim, pessoas de outras comunidades terapêuticas, enfim, que são ligados a outras federações ou que não são ligados às federações. Mas, enfim, é importante esse momento para que nós estejamos juntos, né? Nós temos um problema que já é muito grave no Brasil e que, infelizmente, foi negligenciado durante muito tempo, que é o problema do cuidado ao dependente químico, à família do dependente químico. E nós, obviamente, que temos essa situação ainda mais grave, mais agudizada nesse momento de epidemia. No governo federal, nós temos buscado organizar uma estrutura normativa para que as comunidades terapêuticas continuem funcionando, continuem prestando esse serviço tão importante para a sociedade, mas, obviamente, que nesse momento, respeitando todas essas questões sanitárias que se impõem.
nós temos trabalhado também com o intuito de buscarmos ajudar as comunidades terapêuticas. Nós sabemos das dificuldades que as entidades estão passando nesse momento, dificuldades financeiras. Então, nós temos buscado lançar mão de alternativas para ajudar as comunidades. Algumas já foram lançadas, outras nós estamos gestando agora e tentando lançar em breve. E também buscado fazer com que as comunidades terapêuticas nos ajudem a levar benefícios, né, que o governo federal está ofertando para a sociedade, para os acolhidos e para suas famílias. Ou seja, nós estamos passando por problemas sociais importantes, econômicos, financeiros. E é importante que os acolhidos, que as suas famílias, né, não sejam desamparadas nesse momento. Então, é importante também que as comunidades terapêuticas ajudem o governo federal a levar os benefícios que o governo está ofertando para a sociedade, para os acolhidos e para as famílias dos acolhidos. Então, basicamente, são essas linhas de ação que nós estamos buscando desenvolver, sempre no intuito de fortalecer as comunidades terapêuticas e, em fortalecendo as comunidades terapêuticas, fortalecer o cuidado, a assistência e a recuperação para as pessoas que apresentam dependência química. Então, mais uma vez, obrigado. Gostaria também de agradecer a toda a nossa equipe na Senapred, que tem, enfim, trabalhado de maneira incansável nesse período difícil, para que a gente possa, enfim, ter ações mais firmes e que possa ajudar as entidades. Então, mais uma vez, obrigado e seguimos juntos nessa caminhada. Egon, tu estás mudo. Ok, então assim nós encerramos, obrigado, Rolf, encerramos a nossa live, né? E desejamos a todos um abençoado descanso. Abraço. Ok, um abraço, Deus abençoe vocês e guarde. Tchau, tchau. Que abençoe a todos, até mais. Tchau, tchau.